diretor artístico da Bull. Depois de muita expectativa, finalmente a noite de inauguração. Gabriel, qual que é a sensação de ver aqui tudo organizado minutos antes das pessoas entrarem para curtir essa noite aqui? É uma sensação, primeiramente, boa noite, né? Boa noite, pessoal. Pra gente que organiza, é maravilhoso, né? Porque a gente passa todo um trabalho, o mês todo correndo atrás das coisas, tem muita coisa para estar sendo alinhada, tanto na parte de show, quanto na parte estrutural da casa, né? Então, pra gente, a gente olhar assim a casa e ver tudo pronto, pra gente é muito gratificante isso, né? Saber que o trabalho está gerando resultado bom. E Americana é uma cidade apaixonada pelo universo sertanejo, né? Também pela nossa festa do peão, que é muito famosa. É uma casa que realmente veio em boa hora e as pessoas estavam aguardando essa inauguração, né, Gabriel? Sim. Muita gente comentava da volta da casa, né? Que queria uma casa sertaneja, porque em Americana, assim, o público está muito carente disso, né? De uma casa que seja grande, que tenha espaço para o público dançar, né? O público sertanejo dançar. E que seja mais puxado para o sertanejo, né? Então, graças a Deus, a gente está conseguindo trazer isso de volta para a cidade, né? E um grande sucesso, né? Graças a Deus, porque todo mundo pedindo a volta, agora a gente já está conseguindo inaugurar a casa hoje. E ainda mais com o show de Anthony e Gabriel, né? Que é sensacional, um sucesso a dupla aí no Brasil todo. E vamos para cima, né? Vai ser top. E a capacidade da casa, gente, é para 3 mil pessoas. Então quer dizer que muito show grande vai acontecer aqui. Estou sabendo que a casa vai funcionar sempre na sexta e no sábado. É isso, né, Gabriel? Isso, correto. A gente vai estar abrindo todas as sextas e sábados, né? A partir das 10 horas da noite até por volta de 5 horas da manhã e tal. Mas a princípio é todos os finais de semana. A questão com shows regionais, né? Nos finais de semana com shows regionais. Porém, a cada 30 dias a gente vai estar trazendo um show nacional, que nem a gente está trazendo hoje do Anthony Gabriel para abertura. É isso aí, gente. Tem muita coisa boa para acontecer. Ele não pode comentar ainda, mas eu tô sabendo que tem umas negociações boas aí. Para quem gosta de sertanejo, com certeza não pode perder. Aqui nós estamos no camarote, né, Gabriel? Isso, a gente está na área do camarote. Aqui atrás a gente tem os privates, né? Que é o pessoal compra o private, que é uma área um pouco mais reservada, né? Para o público que não gosta de muita muvuca, né, e tal. Então o pessoal compra a parte do private, né? E assim, já aproveitando, deixa. Um grande diferencial que a nossa casa tem hoje é que a gente consegue agilizar na entrada. O público não precisa ficar esperando muito tempo lá fora. A gente consegue agilizar a fila, agilizar tudo. E entre outras casas, outras baladas da região, a gente é a casa que mais... tem o preço mais em conta de bebidas e ingressos. Então, assim, o público não vai encontrar em outra casa preço melhor do que o nosso. E a gente está fazendo os shows nacionais. A ideia principal da casa, a gente está trazendo a realidade de um rodeio nacional para dentro de uma casa noturna, onde o público consegue ficar mais próximo ao seu artista favorito, né? É isso aí, gente. Super bem localizado, bem aqui numa avenida muito movimentada de Americana. Eu queria que você deixasse o endereço da Bull e também passasse as redes sociais, porque pelo que eu andei olhando, nas redes sociais já tem muita foto por lá e com certeza tudo que acontece aqui na Bull vocês vão ver por lá também. Isso, com certeza. A gente está localizado na Avenida Rafael Vita, número 1395. As redes sociais, o Instagram da casa é Bull Club Americana, Facebook também na página Bull Club Americana e também temos o WhatsApp Bull, que é o número 995333625. Convida o pessoal para vir conhecer a casa que está de cara nova. Pessoal, vem conhecer que a casa está top, estrutura nova, outra administração totalmente diferente, vocês vão gostar demais.